الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى الذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء رواه البخاري استمادوا زرموش Este hadith transmitido por Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, o Nabi alayhi salatu wassalam explica neste hadith e diz: Ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Não há dias onde a prática virtuosa é mais querida perante Allah, é mais apreciada por Allah do que as práticas de ibada observadas durante estes dias. E segundo Abdullah ibn Abbas, o Nabi alayhi salatu wassalam fazia aqui referência aos primeiros 10 dias do mês de Dhul-Hijjah. Estes dias são importantes, tanto que os sahabas perguntaram: Qalu ya Rasulallah, wal al-jihad fi sabilillah? Mesmo que seja o jihad no caminho de Allah, o combate no caminho de Allah, o Nabi alayhi salatu wassalam respondeu: Wal al-jihad fi sabilillah, mesmo que seja o jihad no caminho de Allah. Excepto illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi, alguém que saiu com a sua pessoa e os seus bens, thumma lam yarji' min dhalika bi shay, depois não voltou com nada disso, nem ele voltou, nem os bens voltaram. Gastou tudo, incluindo a sua própria vida, no caminho de Allah. Esse sim. Fora disso, qualquer ação praticada fora destes 10 dias não chega a atingir o valor e a recompensa de qualquer ação, por mais pequena que seja, praticada dentro destes 10 dias, os primeiros 10 dias de Dhul-Hijjah. Por causa dos benefícios que existem nesses dias. Dentre vários benefícios que encontramos nestes 10 dias, está a questão do Qurban. E é sobre esse ponto que nós queremos aqui falar resumidamente. Na verdade, não é possível abordarmos todas as questões relacionadas com esta prática de Qurban. Mas vamos tentar fazer um resumo. E neste resumo, estimados irmãos, a primeira questão que nós precisamos saber é que a prática do Qurban, o sacrifício, no 10º dia, faz parte daquilo que mais agrada a Allah subhanahu wa ta'ala. Faz parte dos rituais observados nestes dias. Por essa razão, Allah subhanahu wa ta'ala ensinou o seu Nabi alayhi salatu wassalam,
como vem registrado no Surat Al-An'am, a dizer o seguinte: Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Diz o Muhammad: Inna salati wa nusuki, a minha oração. Aqui a salat refere-se ao salat. A nusuk refere-se ao qurban. Portanto, a minha oração e o meu qurban, wa mahyaya, a minha vida, wa mamati, e a minha morte, tudo isso pertence a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah que não tem parceiro nenhum. E foi isso que Allah subhanahu wa ta'ala ordenou ao Nabi alayhi salatu wa salam. Portanto, nesta primeira questão, todo muçulmano deve estar ciente da importância do Qurban como um dos rituais mais importantes observados no décimo dia de Dhul-Hijjah. A segunda questão é que o animal que nós sacrificamos nesse dia chama-se Udhiyah, e esta denominação deriva exatamente da hora, do momento em que este animal é sacrificado, na hora de Duha, que é as primeiras horas da manhã. Então, logo depois do Salat Al-Eid. Portanto, o crente deve sacrificar um animal. Naturalmente, há condições que devem ser observadas. O terceiro ponto, estimados irmãos, é que tanto no Corão como no Sunna encontramos várias evidências, provas, argumentos que consideram esta prática como uma prática observada dentro do Islã. E aí depois os árabes falam da sua classificação. Será que fazer o Qurban é obrigatório ou é simplesmente Sunna? Há aí uma divergência entre os álimos e nós não vamos entrar na profundidade dessa divergência, mas a verdade é que a opinião da maioria dos álimos considera esta prática como sendo sunna muakkada. Sunna muakkada. Depois veremos o que é que o hadith diz, porque temos que ligar este ponto com o ponto a seguir. A pessoa que pretende fazer o Qurban, o que é que deve observar nestes dias? Nos primeiros 10 dias de Dhul-Hijjah, o que é que deve observar? É sobre isso que os álimos foram buscar o seguinte hadith. O seguinte hadith, narrado por Imam Muslim, an Ummi Salama, radiyallahu anha, anna an-Nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, qal, esta senhora, uma das esposas do Nabi alayhi salatu wassalam, ela diz que o Nabi alayhi salatu wassalam sobre este tema dizia o seguinte: Iza dakhalat al-ashru, quando chegaram os 10 dias de Dhul-Hijjah, os primeiros 10 dias de Dhul-Hijjah, wa arada ahadukum an yudahi, se um de vós pretender fazer o Qurban, é esta parte que os álimos que defendem que esta prática é sunna muakkada, é aqui onde eles usaram como argumento. Porque o Nabi diz, wa arada, e se um de vós pretender. Algo que é obrigatório não se diz, se um de vós quiser. Se um de vós pretender. Se um de vós desejar. Não. Quando a coisa é obrigatória, Allah logo diz que os crentes devem fazer isto. E não é o caso aqui. Aqui o Nabi diz que, olha, quando chegarem os primeiros 10 dias de Dhul-Hijjah, e se um de vós deseja, então não é obrigatório, wa arada an yudahi, ahadukum an yudahi, fala yamassu min sha'arihi, então não deve cortar o seu cabelo. Isto é a primeira coisa que a pessoa que quer fazer o Qurban observa. Então não corta o cabelo, fala yamassu min sha'arihi wa basharihi shay'an, nenhuma coisa do seu corpo, nem unhas, nem qualquer coisa. Fica assim como está. E aqui depois os ânimos explicam qual é a lógica disso. Alguns
defendem a ideia de que é para que ele seja igual ao peregrino. Já que o peregrino não faz estas coisas, então ele também torna-se semelhante ao peregrino. Mas há um grupo considerável de álimos que rejeitaram essa lógica, disseram que não pode ser, porque o peregrino não mantém relações com sua esposa. Mas este que quer fazer o qurbano pode manter relações com sua esposa. O peregrino não celebra nikah, mas este pode celebrar o nikah. Então não há aí semelhança. Então onde é que está a lógica aí? Aí então eles respondem. É que esta prática naturalmente habilita a pessoa a que seja resgatada do fogo infernal para o Jannat. Então, eles disseram, olha, no, o Nabi alayhi salatu wassalam aconselhou para que a pessoa não tome nada do seu corpo, para no momento do resgate, seja resgatado por completo, nada dele possa estar de fora. Foi o argumento que este grupo de álimos apresentaram. Então, aqui, estimados irmãos, encontramos que a pessoa que quer, que desejar fazer o qurban, então observa isto. Agora, é obrigatório? Existem álimos que defendem a obrigatoriedade desta prática, mas outros defendem a ideia de que não continua também simplesmente um sunnah, é algo recomendável, né? Portanto, não significa que se a pessoa não fez, calhou no dia 2 de Dhul-Hijjah, ou dia 3, ou dia 5, cortou o cabelo, e depois quer fazer o qurban, não pode fazer o qurban porque cortou o cabelo? Não. De acordo com estes álimos, ele pode fazer o seu qurban, e o seu qurban é válido. O melhor seria observar estas regras. A outra questão, estimados irmãos, o animal que é destinado para o qurban deve ser ou um camelo, um boi, um cabrito ou um carneiro. Fora desses animais, nada mais se aceita. Quer dizer, a pessoa não pode fazer qurban com galinha. Não pode fazer qurban com galinha. Existem álimos, como o imam Daoud al-Zahiri, defende a ideia de que, olha, até com galinha podes fazer o qurban. Mas muitos álimos rejeitaram essa ideia, porque o Nabi alayhi salatu wassalam só fez qurban com estes animais que acabei de mencionar. Portanto, o qurban não se pode fazer com, além destes animais aqui mencionados, não se pode fazer o qurban. E estes que defendem esta ideia também trazem como argumento um versículo do Qur'an al-Karim, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا هُمْ نَاسِكُوهُ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ. Para cada povo nós estabelecemos um ritual que tem a ver com a imolação de animais, para que se recordem de Allah, para que mencionem o nome de Allah no momento de degolar esses animais com que Allah os agraciou. Min bahimatil an'am. Então aqui Allah falou de an'am. E an'am na língua árabe só abrange estes animais: camelo, boi, cabrito, carneiro. Só. Galinha não se chama an'am. Então, se Allah fala de an'am, então significa que para o qurban só deve ser destinado um destes animais aqui mencionados. Estávamos a falar do quinto aspecto e agora vamos falar do sexto aspecto. Os árabes falaram da idade do animal que deve ser destinado para o qurban. E quando falam da idade dos animais destinados para o qurban, eles trazem-nos um animal com esta característica. Nos camelos, deve ser aquele que normalmente chama-se de athaniya. E athaniya nos camelos é o camelo que tem 5 anos e já entrou no sexto. Menos desta idade não se pode fazer qurban. Isso nos camelos. E no gado bovino deve ser
deve ser aquele que atingiu 2 anos e já entrou no 3º ano. Menos desta idade não se pode fazer corban. Agora, no cabrito, aqui eles, tanto no cabrito como nos carneiros, então eles aqui aceitam animais já com 6 meses, vão até 1 ano. Então pode-se fazer corban. E isto, as pessoas que vendem esses animais sabem, conhecem perfeitamente que este animal já tem 1 ano, este tem menos de 1 ano, eles conseguem ver isso. E a 7ª questão, estimados irmãos, vamos falar dos defeitos que, quando existirem num animal, automaticamente sabemos que este animal não pode ser destinado ao qurban. E aí apresentam o hadith de Al-Bara ibn Azib, onde ele diz: Qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Certa vez o Nabi alayhi salatu wa salam levantou-se, estava conosco, levantou-se e disse: Arba'un la tajuzu fi dhahaya. 4 tipos de animais não devem ser destinados ao qurban. Quer dizer, isto não é legal fazer o qurban destes 4 tipos de animais. O primeiro tipo, al-awra ul-bayinu awaruha. Al-awra, o animal defeituoso. Tem defeito no olho, tem defeito na orelha, tem defeito numa das patas. Qualquer que seja o defeito, e este defeito é visível, nota-se logo que este animal é defeituoso. Não pode ser destinado para o qurban. Wal-maridatu al-bayinu maraduha. E o animal doente, cuja doença também é visível. Há animais que a pessoa logo que vê diz que não, este animal não é saudável. Então, um animal doente não pode servir para o qurban. Wal-arja'u al-bayinu dal'uha. E o animal coxo, coxeia. Tem um defeito nas patas e não circula como deve ser, quer dizer, compromete a sua locomoção. Então também não serve para o qurban. E a última característica, o al-kabiratu allati la tunqi. E o animal muito velho que já tem pouca carne. Naturalmente, o animal magro também, que não tem muita carne, então não pode ser destinado ao qurban. Estes, basicamente, são os defeitos que não podem existir no animal que se destina para o qurban. A outra questão, estimados irmãos, quando é que se deve fazer o qurban? Então, a maioria dos álimos defende a ideia de que o qurban deve se fazer logo depois do salat. Começa a hora do qurban. O momento do qurban começa já depois do salat. Mas depois os álimos discutiram um aspecto. Vamos supor que uma pessoa está numa zona onde ele é o único muçulmano. Naturalmente não se fez Eid. Como é que ele vai saber que agora é hora de qurban? Então aqui há muitos álimos que defendem de que, olha, ele pode fazer um cálculo. Pode fazer um cálculo. Ultimamente nós usamos estes métodos científicos. A pessoa olha para o relógio, às vezes marcamos nas mesquitas 7 horas concentração, 7:30 salat, depois ali logo segue o khutbah. A pessoa pode fazer cálculo que, olha, este tempo aqui, se tivéssemos feito salat, então salat mais khutbah até esta hora já teria terminado. Logo faz o seu qurban, para quem está distante dos locais onde se faz o salat al-Eid. Estimados irmãos, tudo isso estamos a resumir. Agora, o qurban, se começa logo depois do salat al-Eid, estende-se para mais 3 dias depois do Eid, os chamados ayamu tashriq. Temos o dia do Eid, que é o dia 10 de Dhul-Hijjah, depois temos o dia 11, 12, 13 de Dhul-Hijjah. Portanto, começa logo no dia do Eid, mais 3 dias depois do Eid são ayamu tashriq. Estes dias todos são dias de qurban. Se a pessoa não conseguiu fazer no primeiro dia,
faz logo no dia 11, que é o primeiro dia de Ayyam al-Tashriq, ou faz no dia 12, ou faz no dia 13. Agora, o que os álimos recomendaram é que a pessoa não pode deixar propositadamente passar o tempo e depois fazer fora da hora. Há um ponto aqui que merece a nossa atenção. Chegou-nos a informação que alguns irmãos perguntam se dentro da família, se matarmos um cabrito, chega para toda a família? Ou devemos matar um cabrito por cada membro da família? E alguns irmãos receberam a resposta de que não, tem que ser por cada membro da família. E esta ideia é defendida por alguns imamos, como é o caso de Imam Abu Hanifa e Imam Al-Thawri, defende esta ideia. Mas a imensa maioria dos álimos, a opinião mais defendida dos álimos, é que um cabrito chega para toda a família. Isto é diferente do Zakat al-Fitr. Zakat al-Fitr, tiramos o Zakat al-Fitr por cada membro da família. Enquanto que no Qurban, um cabrito chega para toda a família. E eles apresentam as provas. Um hadith de Aisha radiallahu anha, e ela mesma é quem nos conta isto, ela disse o seguinte. Diz que o Nabi alayhi salatu wassalam certa vez amara bikabshin akran, ordenou para que lhe trouxessem um cabrito com chifres. Yatwa'u fi sawadin, quer dizer, tinha as patas, tinha duas cores, branca e preta. Portanto, as patas eram pretas. Wayabruku fi sawadin, quer dizer, estas são as características do animal que o Nabi alayhi salatu wassalam pediu. Wayanzur fi sawadin, mesmo em redor dos olhos tinha cor preta, as patas também eram pretas. Então, estas eram as características do animal. O Nabi alayhi salatu wassalam, quando trouxeram-lhe este animal, então ele disse para Aisha radiallahu anha: Ya Aisha tu halummi al-mudiya, ou Aisha, entrega uma faca. Thumma qal, depois ele diz: Ishhadhiha bihajar, afia esta faca com uma pedra. Fafa'altu, e eu fiz. Thumma akhadaha, depois o Nabi tomou a faca. Wa akhadha al-kabsha, e tomou o cabrito. Fa'adja'ahu, thumma dhabahahu, então o Nabi deitou o animal, depois degolou. E ao degolar, o Nabi alayhi salatu wassalam disse assim: Bismillah, em nome de Allah, Allahumma, oh Allah, taqabbal min Muhammadin, aceita este sacrifício de Muhammad, wa ali Muhammad, e da família de Muhammad, wa ummati Muhammad, e ummati de Muhammad. O Nabi fez isto. E sabe-se que o Nabi não tinha uma única esposa. Este cabrito foi suficiente para todas as suas esposas e filhos. Não consta que o Nabi tenha sacrificado um cabrito para ele, um cabrito para Aisha, um cabrito para Umm Salama, um cabrito para Fatima, e eram todos da sua família, um cabrito para Hassan, um cabrito para Hussein. Não, um cabrito só foi suficiente. Portanto, um cabrito é suficiente para toda a família. Não precisa degolar por cada membro da família. E depois, Atwa ibn Yasar pergunta Abu Ayyub al-Ansari, diz: Kayfa kanat ad-dahaya ala ahd Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam? Como é que era feito o qurban no tempo do Nabi alayhi salatu wa salam? Então Abu Ayyub al-Ansari responde dizendo: Kana ar-rajul yudhi, cada um de nós sacrificava o seu animal, bichat, um cabrito, anhu, para si, wa an ahli baitihi, e para sua família também. Fayakulun, portanto, alimentavam-se daquela carne, wa yutu'imun, também alimentavam os necessitados, hatta tabaha an-nasu fasarat kama tara, até que as pessoas então começaram a fazer concorrências nisto, e a situação agora é como tu sabes. Então, significa que no tempo do Nabi alayhi salatu wassalam, a prática era esta. Qualquer um tinha um cabrito, então era suficiente para ele e para sua família. Agora, se alguém quer
por generosidade, ajudar mais pessoas, né? Ser mais generoso, pode fazer, não tem problema nenhum. Mas não podemos aqui alegar de que não, por cada membro da família tem que fazer qurban. O ideal é que cada um faça o seu próprio qurban. Este é o ideal. Agora, quando não há possibilidades de fazer isso, então podemos delegar a alguém que faça por nós. Há momentos em que, um exemplo, vamos supor que na província de Tete há abundância de animais e aqui no Maputo não há essa abundância. As pessoas há dificuldades de encontrar os animais. E mandar vir de Tete para aqui é muito dispendioso, muitas pessoas não iriam conseguir. Então, se ele pode mandar o seu dinheiro para alguém lá fazer o qurban para si, pode muito bem fazer. Mas se ele tiver possibilidades de fazer pessoalmente, este é o ideal, foi a prática do Nabi alayhi salatu wassalam. Foi essa a prática do Nabi. Agora, por que que a pessoa tem que fazer pessoalmente? Por que que este aqui é o ideal? Nós vamos responder esta questão, insha'Allah ta'ala, no dia do Eid. No khutbah do Eid, este será o nosso tema. Vamos poder explicar as razões disso. Mas a verdade é que este aqui é o ideal. Se a pessoa não consegue, então pode muito bem pedir alguém para fazer. Entretanto, os alimos até discutiram o assunto. Disseram, e se a pessoa, vamos supor que é uma mulher que está a viver com seus filhos, morreu-lhe o marido, só está ela, e ela não sabe degolar, ou não tem coragem para degolar, pode pedir alguém? E se este alguém que sabe degolar não é muçulmano, ela está numa zona onde os vizinhos não são muçulmanos, pode pedir um não muçulmano para fazer o qurban para ela? Os árabes discutiram muito sobre isso. Uns disseram que não pode, porque isso é ibada. Entretanto, imamos como o caso de imam Shafi'i, imam Abu Hanifa e mais outros, defendem a ideia de que não pode. Da mesma forma que nós podemos também pagar alguém, um não muçulmano, para nos construir uma mesquita, que é também ibada, isso também é ibada. Mas a verdade é que imam Malik diz que não, é preferível que ela encontre um muçulmano. Este é o ideal, tratando-se de um ibada. E para o último, estimados irmãos, algumas pessoas perguntam, eu posso fazer este qurban e incluir também meus familiares que já morreram? Fazer também para o mayit? Também sobre este assunto, os álimos debruçaram-se. Mas há uma unanimidade em relação a dois aspectos. Se esta pessoa fez uma promessa que se melhorar da doença dele, vai fazer o qurban. E morreu antes de cumprir. Melhorou, mas morreu antes de cumprir. Então, obrigatoriamente, os familiares deverão fazer o qurban em nome dele. Aqui há uma unanimidade. Ou ele deixou o waqf. Waqf o que é? É deixar uma coisa simplesmente lillah, por Allah. Eu estou a deixar estes meus animais para, se eu morrer, então que alguém fique a fazer qurban para mim. Então aí também pode-se fazer. Agora, não deixou nenhum waqf, não fez nenhuma promessa, é simplesmente um qurban sunna muakkada, como é o caso que vamos fazer já na segunda-feira. O que é que acontece? Aqui então houve já essa divergência. Alguns aceitaram, alguns não aceitaram. E aqueles que não aceitaram apresentam como argumento, إِذَا مَاتَ ابْنُ آدَمَ انْقَطَعَ عَنْهُ عَمَلُهُ. Quando o ser humano morre, a sua obra fica interrompida. Excepto três coisas. As três coisas nós mencionamos aqui uma vez, neste mesmo hadith. Um filho virtuoso que ele deixa, um Qur'an que ele deixa por herança, um conhecimento que ele espalhou, então aí o thawab chega. Então, o segundo grupo dos álimos responderam, disseram assim, olha, sim, o que fica interrompido é a sua própria ação, não a ação de outras pessoas. Isto é simplesmente um presente. Portanto, com base na opinião destes álimos, se a pessoa vai fazer o qurban,
podem incluir seus familiares também que já morreram, simplesmente fica como um presente, um sadaqa que ele tira por eles. Então aqui a pessoa pode juntar o útil ao agradável, o sadaqa para o mayit e o qurban, que ele também vai encontrar a recompensa. Estimados irmãos, tínhamos um outro assunto que tem a ver com o testamento no Islã, mas por hoje não vamos abordar por causa do tempo. Então este assunto poderemos abordar numa outra ocasião. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.